Fala, galera. Começando mais um vídeo aqui. Vamos pegar a estrada aí até Itarumã. Alô, Goiás! Alô, Goiás! Estamos chegando. A galerinha já embarcou. Vamos pegar a estrada. Estamos chegando. O do Volvo ficou muito legal. Eu arranquei o Sunset, né? O Sunset também de colocar até o jeito do mapa aí, né? Na estrutura do mapa aí, né? Não dá mais pra usar desse jeito. Então, as características do mapa. Ai, Goiás, estamos chegando, Goiás. Esse motorzinho que chega dói nos ouvidos, hein? Acho que eu só gosto de rodar com o Scaniazão. Eu gosto do Mercedes, mas isso, pelo amor de Deus, tá feio demais. Eita, doido. Agora o Scaniazão tá só o ouro, hein? Só o ouro. Tá, Goiás, as plaquinhas do Goiás aí. Só. Esse rio aqui divide Goiás e Mato Grosso do Sul, né? Alô, Goiás, chegamos. Lá na fazenda do Leonardo tomar um chá branco, hein? Eita, os homens já iam aperreando, enchendo a paciência.
Fusca, né? Esse motor. O detalhe na frente do motor. Só que dá pra modificar, né? Você bota roxa, verde e laranja. Tô botando a roxa embaixo. Fica mais bonito ali. Tá no estado bem legal. Só que eu vou pular. Aqui na beira do sul do Goiás, né? Mata RBR. Agora andaram a roda por aqui. Isso, compadre. Para do nada. Interior de Goiás. Tá, a galera vai ficar braba ali. Deu uma cipuada ali no Guanabara que mandou ele parar na... do nada, esse danado. Que eu não tô fazendo corte, galera, no vídeo, porque não perde a qualidade. Eu tô botando com o máximo de qualidade aí para os vídeos ficar bem top aí para vocês assistirem. Porque no vídeo nem sai igual eu tô aqui, né? Vendo o gráfico. Imagina, vai jogar num gráfico que sai no vídeo. A gente ainda vê melhor aí, cara. Melhor que no vídeo, tá? Yes.
Estou usando o seu site aqui. O seu site já está alterando coisa demais. Não tem nada. Está saindo fora dos padrões do gráfico. Está mexendo coisas do próprio mapa, né? Tira a originalidade do mapa. Tem que melhorar o gráfico, não mexer nas coisas do próprio. As coisas do mapa aí, gostei. Até na ponto 43 aí tava até top, mas agora já vi que não alterou tanto assim. A 43 tava melhor, mais clarinho, mais bonito. Porque nessa na 44, fora que ainda vem mexer nos outdoors do jogo, eu gostei, né? Tome chão, hein? Pior que eu já tinha gravado aqui bem antes, pode olhar, antes de lançar a DLC, o trajeto tava praticamente pronto. Faltava só a cidade. Igual meu amigo Silvio fala, ao Goiás. Será que é a fazenda do Leonardo essa aí? Três vaquinhas.
Chegamos em Itarumã, acho que no final aí. É isso aí, galera. Vamos ficando por aqui. Esse foi o vídeo de hoje. E valeu, deixa o like aí. Tem o valeu aí também embaixo. Se quiser fazer colaborações, aceita também. Se puder, tá de boa também. Tá critério nesse. Se quiser colaborar com o canal, tem as opções aí logo abaixo. Então é isso aí, galera. Ficando por aqui. Até a próxima, se Deus quiser. Tamo junto.